porque a emoção está no ar. Gente carioca levando o que há de melhor no Rio de Janeiro. Obrigado, querida. Que bom que você gostou. Um beijo. Esse é meu Rio. Boa noite, boa tarde, bom dia, minha gente. Gente carioca já no ar. E lembrando, meus queridos telespectadores, sempre às sextas-feiras, à meia-noite, sexta para sábado, TV Comunitária Rio de Janeiro, canal 6 da NET. Um programa up-to-date, atualíssimo. Tudo que se passa no Rio de Janeiro, nas festas, nas inaugurações, lançamentos de livro, grandes badalações. E você, está esperando o quê? Podemos gravar sua festa, hein? Bom, Cida Moraes esteve com Fabiane Aldazzi, a nutricionista que faz quem precisa emagrecer. Papo cabeça, não. Papo corpo. Cida, é com você. Esse é meu Rio. E Cida Moraes hoje invade aqui, gente. Vocês não sabem o que, que se passa entre essas quatro paredes. Então eu vou contar para vocês. Verão para a vida. O que, que significa isso? Mais ou menos um mês atrás, a gente fez uma entrevista com a Fabiane sobre esse Verão para a Vida. O que, que era? Era um projeto onde as pessoas queriam emagrecer, isso? Exatamente. Na verdade, é um projeto onde engloba não somente o emagrecimento. Porque o emagrecimento, ele é muito mais que somente perda de peso. O emagrecimento envolve emocional, envolve o físico. Você não come simplesmente para alimentar suas células, para nutrir o seu corpo. Você come para alimentar seus sentimentos. Você come para alimentar sua memória, sua visão, sabe? O alimento, ele te remete ao passado, ele marca teu presente e ele definitivamente traduz o teu futuro. Você está nesse grupo há quanto tempo? Estou há 2 meses. E o que, que mudou na sua vida? Muita coisa. Mudou todo o meu conceito de alimentação, de que achar que eu era dependente de coisas muito calóricas, que eu estava viciada nisso, não conseguia viver sem isso. E consegui, com muito conhecimento, através da nossa nutricionista, das nossas dinâmicas de grupo, consegui entender que existe um novo caminho, um novo rumo, novas receitas interessantes que a gente consegue gostar, que a gente consegue inserir no nosso dia a dia. Uau! Fiquei aqui, ó. Bom, pra gente finalizar aqui, hoje termina um grupo, esse grupo, né? E como é que foi essa experiência que você teve com essas meninas, inclusive comigo? Gente, assim, a cada grupo que termina, fica um pouquinho de mim doado para as meninas que participam. E é um pouquinho delas que eu levo comigo também. Rita, você participou desse grupo? Sim, terminou hoje, foram 2 meses, conheci gente maravilhosa, vi que a gente consegue emagrecer comendo coisas mais saudáveis, fazendo atividade física e se conhecendo melhor, o que, que é bom, o que não é bom para mim e para todo mundo. Eu também, gente, eu tenho que dar meu depoimento que eu participei desse grupo, eu tive a grata satisfação de conhecer mulheres maravilhosas, mulheres com foco. E a Fabiane Aldazzi, que é uma gracinha de pessoa, uma excelente profissional. Ela tem dentro dela uma bondade que ela não sabe por onde ela termina. Enfim, eu acredito que quando a gente trabalha no conjunto e com afinco e com amor, o resultado é superior a qualquer outro. Porque eu aprendo muito. São meninas de muita coragem, muita garra, muita força. E elas saem daqui com um objetivo muito importante que eu tento passar, que é o empoderamento. Não deixar que a sociedade, que os amigos, que os vampiros deixem-as um pouco mais limitadas dentro do objetivo que ela tem, dentro da proposta que ela quer, que é mudar de vida. Fora isso, adaptei várias receitas que a nossa nutricionista nos passou. Algumas eu confesso que eu não consegui, que eu achei um negócio pesado, já para quem é mais guerreiro. Mas a maioria eu consegui. Porque esse grupo é um projeto, não é um projeto 2018, não é um projeto 2019. É um projeto de verão para a vida. Você sai daqui e você se torna uma semente para contaminar beneficamente todas as pessoas ao seu redor. Por causa dessa motivação de autoestima, né, elevação do poder, né, feminino,
Em relação à nutrição e à pele também, tem tudo a ver, né? Nutrição, a pele. E com isso eu venho dar um apoio, né? Um up, né? A mais aí para o grupo, né? Então, para a gente convidar nossos telespectadores, para quem quiser participar desse grupo, como é que faz? Dá o Instagram e o Twitter, enfim, o que você puder dar de informação. Todas as semanas eu faço lives, tanto no Facebook, na minha página, que se chama Magramente Nutrir Saúde, e no Instagram, @ Fabiene, com I no final, _ Nutri. Lá eu tiro dúvidas, eu faço acompanhamento com pessoas que normalmente me seguem, já tem um tempão, já tem mais de 10 mil seguidores no Instagram, quase 5 mil no Facebook. Faço também grupos de desafio pelo WhatsApp, tem gente até da Itália participando. E se você quiser realmente uma transformação na tua vida, e se você não é aquela pessoa que quer ser emagrecida e sim emagrecer, vem comigo. O meu número é 21 99915 5517. Esse número também é o meu WhatsApp profissional. Vem que você não vai se arrepender. Eu fui, só falta você, ó. Gente, carioca invadindo a sua casa com o que há de melhor em nutrição, bem-estar. Olha como a gente tá bonita, olha. Vem você também. Vem. Esse é meu rio.